gente, eu sou Marina Dalins. Vou apresentar para você o nosso canal e seja bem-vindo. Aqui você vai encontrar vídeos com informações sobre nossas máquinas, receitas deliciosas, dicas sobre produtos e depoimentos dos nossos clientes para você se inspirar com as histórias de sucesso e quem sabe começar a sua, não é mesmo? E olha só onde eu estou, gente. Em nosso showroom. E a gente convida a nos visitar e conhecer nossas máquinas, decoração fácil de operar e até testar a sua receita. Agende um horário com a nossa equipe de vendas que nós vamos adorar receber você. E se inscreva no nosso canal que eu volto com mais novidades para você, ok? Beijos!